Olá, boa tarde, minhas amigas, amigos. Que alegria podermos estar uma vez mais em nome do grupo Aulas da Vida. Reunidos aqui com todos vocês que passam a nos acompanhar a partir de agora via internet e Facebook, sempre com uma transmissão pelo Centro Espírita Amor e Caridade da cidade de Bauru. Lembrando também que as nossas palestras ocorrem às sextas-feiras, com início às 13 horas e 30 minutos. Portanto, desde já, sintam-se todos fraternalmente abraçados. Bem, pessoal, fechando aqui o nosso mês de fevereiro com o tema central Um Novo Tempo, abordaremos na tarde de hoje o tema Tempos de Transformação ou Regeneração? Mas antes eu gostaria de convidá-los a fazermos uma prece pedindo a proteção e a bênção de Jesus para que as suaves e positivas vibrações possam nos envolver. Senhor Jesus, somos os teus tutelados e viajores nos milênios do tempo, onde te imploramos o perdão de nossos erros perante os sábios e amorosos desígnios de Deus. Sustenta-nos, amado Mestre, sob o teu amparo e misericórdia, enriquecendo-nos dos valores imperecíveis de seu infinito amor. E fortalecidos na fé, na esperança e na caridade, possamos nos libertar da ignorância moral e dureza de nossos corações para trilharmos na construção do bem e da verdade. Mestre compassivo, ajuda-nos a praticar os vossos propósitos de paz, fraternidade, perdão e compaixão ante aqueles que nos aborreceram e nos feriram diante do caminho. Amigo Jesus, ainda que as provações diminuam as nossas forças, que as tentações nos afastem temporariamente da nobre tarefa de servirmos nossos irmãos em aflição, concede-nos, através do precioso recurso da prece, e do trabalho honesto e justo, a calma e a coragem necessária, a fim de não abandonarmos os deveres e responsabilidades que assumimos diante de ti. Que assim seja. Pois bem, meus amigos, o que nós temos aprendido com o Espiritismo é que o nosso planeta Terra, considerado atualmente como um mundo de provas e expiações, se tornará um dia um mundo de regeneração. Até mesmo aqueles que não são espíritas já ouviram esta explicação, de algum modo. Contudo, ainda que tenhamos estudado e adquirido um breve conhecimento dessa realidade insofismável revelada por Allan Kardec, trazida, pelos bons espíritos, nunca é demais a prudência de nos acautelarmos de opiniões e interpretações equivocadas a respeito. Onde muitos acreditam que, defendendo a ideia de que o planeta Terra estará regenerado dentro de poucos anos. Aliás, há um livro, chamado Plantão de Respostas, que surgiu a partir daquele famoso encontro de pinga-fogo no ano de 1971 com o nosso querido Chico Xavier. E ali sob o comando e direção espiritual de Emmanuel, onde inclusive o médium mineiro ele responde a temática com relação às condições do planeta e o fim dos tempos. No entanto, nós não nos cabe aqui
o sincero propósito de adentrarmos no mérito da questão. Não. Pois isso demandaria um maior tempo, né, e um aprofundado estudo de nossa parte. Porém, né, o fato, né, que tem chamado muito a nossa atenção, causando-nos uma certa apreensão e preocupação, principalmente no meio espírita, é justamente a forma como se tem tratado este assunto. Pois, como mesmo nos esclarece o codificador Allan Kardec, sob a luz da fé raciocinada, ao estudarmos o Livro dos Médiuns, no seu capítulo 26, aprendemos com os espíritos sérios que eles não fazem mais do que pressentirmos um acontecimento que esteja próximo ou distante. Eles podem, sim, prever, dando-nos uma vaga ideia. Agora, vejam bem, quanto a fixarem datas ou épocas, frequentemente não devem fazer. De outras vezes é porque eles não sabem mesmo. E somente Deus. Somente Deus. Ficando assim aos espíritos levianos, que não tendo nenhum escrúpulo e compromisso com o bem e a verdade, eles passam a fazer o quê? A enganar os homens, indicando os dias, horas, os lugares, sem se importarem com o resultado. Outros ainda verbalizam o seguinte, de que, estando o mundo de regeneração muito próximo, toda a raça humana, ou parte dela, estaria mesmo submetida a passar por grandes cataclismos, ou algum tipo de flagelo natural e destruidor com proporções tais, onde permaneceriam somente os eleitos por Deus. Então temos que nos atentar contra certas palavras que são veiculadas dentro do meio espírita. E até fora, né? Que é um assunto que nos interessa. E a todos. Então, muitas dessas argumentações, meus amigos, também vêm sendo geradas e sustentadas por crendices populares e superstições religiosas. Isso mesmo. Mas agora nós, talvez, né, fiquemos nos perguntando, e esta pandemia aí do Covid-19? Né, onde milhões de pessoas pelo mundo inteiro tiveram, infelizmente, suas vidas interrompidas pelo vírus. É muito triste, não é? Mas diante disto, não seria um sinal precursor dos tempos anunciando o fim de uma geração e a chegada de uma nova era? Agora, uma coisa nós precisamos recordar e esclarecer. Pois assim como esta pandemia que nós estamos hoje vivendo nesse período difícil, tivemos outras ao longo da história, como, por exemplo, a peste bubônica, né, que foi a peste negra, tivemos a varíola, a cólera, a gripe espanhola e a suína, onde milhões de vidas igualmente foram perdidas. E nem por isso o mundo acabou, né, sob o seu aspecto global e humano. Então é como está lá mencionado pelo evangelista Mateus, capítulo 24, que vai do versículo 6 a 8 do Novo Testamento. Diz assim: vocês ouvirão falar de guerras e rumores de guerras, mas não tenham medo. É necessário que tais coisas aconteçam, mas ainda não é o fim. Nação se levantará contra nação, e reino contra reino. Haverá pestes, fomes e tremores de terra em vários lugares. Tudo isso será o início das dores. Embora nestas palavras proféticas do apóstolo Mateus, ela
nos dê o apresente ou encerre um quadro catastrófico de que o fim dos tempos estaria próximo, nós devemos tomarmos aqui senão no seu sentido alegórico. Sim, alegórico. Isto porque era preciso que imagens da natureza causassem uma maior e mais forte impressão sobre aquelas inteligências pouco desenvolvidas, aquelas imaginações ainda muito rudes e pouco impressionáveis às coisas espirituais. Assim mesmo como fez Jesus, né, ao seu tempo, quando ele ensinava por parábolas, simbologias, metáforas, toda aquela multidão que o seguia de perto. Agora, meus amigos, é certo também, né, que o nosso planeta Terra, desde sua origem, devemos concordar, isto é, há mais de 4 bilhões de anos, já sofreu inúmeras mudanças geológicas e atmosféricas, como até hoje vem ocorrendo com uma certa frequência. Basta aí, né, vermos de quando em quando as tsunamis, o aquecimento anormal, né, do efeito estufa, os abalos sísmicos, como os maremotos, terremotos, os furacões, inundações, seguidos, né, do desaparecimento até mesmo de alguns seres vivos e de espécies. No entanto, essas comoções acabam representando apenas o quê? Transtornos de ordem natural e material, que é necessário mesmo para que as coisas se transformem, se melhorem. Conforme nos traz ali Allan Kardec em O Livro dos Espíritos, quando ele pergunta aos espíritos superiores na questão 728, como vamos ver aqui no slide. Kardec lhe perguntou: a destruição é uma lei da natureza? Responderam os imortais: é preciso que tudo se destrua para renascer e se regenerar. Porque o que chamais de destruição não é senão uma transformação que tem por objetivo a renovação e o melhoramento dos seres vivos. Uma coisa nós podemos aqui até tomar por comparação é assim: quando para a gente vivermos melhor instalado dentro de nossas casas, com mais segurança, com mais conforto, às vezes precisamos realizar o quê? Uma boa reforma, não concordam? Quebrando que paredes, janelas, aquelas velhas portas. Trocar as fiações, as tubulações, os revestimentos, pisos, tudo isso para quê? Deixar novinho e bonito. E é gostoso, não é? É muito bom. Mas a gente acaba sabendo de antemão que enfrentar qualquer reforma acaba nos trazendo transtornos e desconforto. Isso é fato. Mas depois de tudo isso, nós iremos desfrutar os benefícios que investimos ali. Agora, com relação, pessoal, a nós seres humanos, é a mesma coisa. No que concerne aos investimentos morais e intelectuais que procuramos aplicar nas experiências comuns da nossa vida, justamente com vistas ao nosso crescimento espiritual por meio da reforma ou a transformação interior. Como também nos elucida o espírito de Humberto de Campos nas entrelinhas do último capítulo de sua obra, chamado Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, pela psicografia de Francisco Cândido Xavier, como vamos ver aqui no slide. Vamos lá. Depreende-se, portanto, que a principal questão do espiritualismo é proclamar a necessidade da renovação interior, educando-se o pensamento do homem no Evangelho,
para que o lar possa refletir os seus sublimados preceitos. Devemos aqui ressaltar uma coisa, que este termo empregado por Humberto de Campos, espiritualismo, ele não faz no sentido de nenhuma alusão ou apologia ao espiritismo diretamente, não. Pois, como bem nos descreve o vocabulário espírita dentro do capítulo 32 do Livro dos Médiuns, está lá, é só buscar. Diz ali que espiritualismo é o oposto do materialismo. Espiritualismo é o oposto do materialismo. E como crença na existência da alma espiritual e imaterial, é a base de todas as religiões. Então, deste modo, o Espiritismo, anunciado por Jesus como o Consolador Prometido, ele vem no tempo certo para nos dar a sua enorme contribuição como uma doutrina universal, onde todos os povos, todas as nações e religiões se tornarão numa só. Justamente, numa só. Consolidadas nesta fraterna e duradoura união. Como nos assevera o amigo, né, espiritual Dr. Bezerra de Menezes nesta frase. Solidários seremos união. Separados um dos outros, seremos pontos de vista. Juntos, alcançaremos a realização de nossos propósitos. Então é muito importante o que ele nos diz, anunciando os novos tempos. Diante disso, nós podemos concluir que reinará na Terra este mundo tão aguardado de regeneração em que a paz, a concórdia, a igualdade, a fraternidade e a caridade seja esta bandeira que nos abrigará como verdadeiros irmãos. Não haverá mais divisões. Pontos de vistas isolados, como bem nos escreveu ali o irmão espiritual. Mas, meus amigos, para que nos tornemos merecedores, né, dessas promessas de nosso querido Jesus, sob o seu amparo e proteção, necessário que nos despojemos, inicialmente, dessas chagas que se chama egoísmo e orgulho. Deles derivando outros vícios para toda uma sociedade, impedindo-nos de progredir e sermos felizes. Ainda que seja relativamente felizes, né? Porque o nosso mundo não comporta a felicidade completa. Então, não podemos, não temos mais tempo para tergiversar, ou seja, ficar dando pretextos evasivas dos compromissos que assumimos antes mesmo de reencarnarmos. Isso mesmo, porque antes de nós reencarnarmos, nós fazemos uma programação espiritual. Embora não nos lembremos, trazemos dentro dessa nossa intuição esta vaga lembrança de que temos o compromisso no bem, cabendo nos esforçar por realizá-los. Então, meus amigos, hoje é o momento, né, em que, como trabalhadores da última hora, chamados a trabalhar pela construção do bem e de uma nova era mais justa, de uma era mais pacificada, assim, então, iremos rumar para esta sublime regeneração. É este o caminho. Este é o sentido que nós temos que empreender. No entanto, né, agora eu quero até dizer aqui que sempre existe uma confusão
que geralmente fazemos, ou simplesmente não atentamos quanto às diferenças existentes entre mundos de regeneração dos mundos regenerados. Bom, então existe sempre uma confusão aí que há, as pessoas fazem de mundos de regeneração de mundos regenerados. Então diz o codificador Allan Kardec em O Evangelho Segundo o Espiritismo, lá no seu capítulo 3, que os mundos, né, que gravitam no universo, eles muito se diversificam quanto ao seu grau de adiantamento ou de inferioridade de seus habitantes. E entre esses mundos, continua ali nos dizendo Kardec, há aqueles que são bem mais inferiores da Terra, são mais atrasados ainda, física e moralmente. Outros ainda que se encontram no mesmo grau, e os demais mais ou menos superiores em todos os seus aspectos. Então há uma escala, né, dentro do universo a qual nós estamos inseridos. Então, portanto, na medida em que a moral ela se aprimora e as virtudes se exalçam, a influência da matéria ela diminui pouco a pouco. Então são nesses mundos mais avançados, onde a vida, por assim dizer, é toda espiritual. Embora não possamos ainda fazer uma classificação exata, como diz Kardec, né, dos graus evolutivos entre os mundos, ao menos é possível dividi-los de um modo geral, com base em suas diferenças mais acentuadas. E seriam, né, como está ali dentro da obra do Evangelho, segundo o Espiritismo. Quando ele diz ali, inicialmente, tendo como os mundos primitivos, estes o que são destinados às primeiras encarnações da alma humana. Saído da simplicidade, da ignorância. Depois, temos os mundos de expiações e provas, onde nós estamos aqui habitados atualmente, em que o mal ainda domina plenamente. Depois, os mundos regeneradores, ou de regeneração, onde as almas, tendo ainda o que expiar, ali ela se recompõe de novas forças, após aquelas longas fadigas das lutas que empreenderam de suas experiências anteriores. É uma recriação, vamos por assim dizer, para o espírito se refazer. Depois, dentro da classificação, segue, né, os mundos felizes, onde o bem está acima do mal. O bem predomina. E, finalmente, os mundos celestes ou divinos, onde a predominância do bem reina absoluta. É a morada, portanto, dos espíritos puros ou depurados. Mas não imaginem vocês que, por atingirem essas moradas felizes de perfeição absoluta, eles estejam eximidos do trabalho. Não, pelo contrário. Eles são investidos de grandes responsabilidades que nem possamos imaginar. Pois bem, meus amigos, então eu acredito agora que ficou bem muito mais fácil entendermos as diferenças capitais, né, entre os termos aí, regeneradores ou regeneração de regenerado. Né? De regeneração de regenerado. Constituindo propriamente o tema, né, de nossa tarde, que se chama os tempos são de transformação ou regeneração. Tomemos também, por analogia, dando aqui um exemplo bastante corriqueiro. Vejam uma coisa, quando nós nos acidentamos
no sentido em que nos arranhamos ou nos cortamos. Às vezes, quando quebramos um braço ou contraímos uma doença mais séria, sabemos que existe todo um processo gradativo e lento para que o corpo se restabeleça plenamente, não é isso? Num primeiro momento ou fase, ocorrerá a transformação ou a regeneração dos tecidos e órgãos afetados, compreendendo dessa maneira o esforço e a reação do nosso sistema imunológico decorrente dos medicamentos e tratamentos específicos e administrados convenientemente. Cabendo depois o quê? Ao paciente ou ao assistido fazer a sua parte, não é? Porque temos que fazer a nossa parte. Aí tem que seguir o quê? Rigorosamente o quê? As orientações prescritas pelo médico, poupando-se de esforços físicos, às vezes da exposição demasiada ao sol, ao estresse, às bebidas, o tabaco, os alimentos gordurosos, condimentados, enfim. Agora, seguindo isto, numa segunda fase, percebendo que o organismo estando mais estabilizado, fortalecido e reequilibrado, o passo, né, para a cura estará bem mais próximo. Então, no sentido de nossa evolução moral e espiritual, não difere muito. Não difere. Pois o ser regenerado é o quê? O que é o ser regenerado? É o resultado de nossas transformações. Ou a própria regeneração. É o resultado do ser que ainda está em luta consigo, em vias de se cumprir, de terminar. Vejam como nós vamos compreendendo. Ele está o quê? Investido da árdua tarefa por abandonar suas mazelas e imperfeições, como naquela perfeita recomendação por Allan Kardec e o Evangelho, lá no Evangelho, né, segundo o Espiritismo, dizendo que reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que emprega para domar suas más inclinações. Muito bem, mas isso ele não se reserva, dizendo Kardec, somente aos espíritas, não. Mas a todos aqueles que se proclamem cristãos. Em síntese, meus amigos, transformação implica o período de estudos, análise, compreensão, reforma interna, reflexões com a prática diuturna no bem, com relação a nós e ao próximo. Seguindo então esse roteiro em norte, embora não sendo fácil, mas não impossível, é porque as pessoas dizem assim: ah, mas não é fácil, não é fácil modificar. Mas se não colocarmos nem boa vontade, mas sim vontade de melhorar, vamos ficar aí estacionados por um bom tempo. Então, repetindo aqui, seguindo este norte é que nos libertaremos deste mal. E poderemos habitar um dia esses mundos mais felizes, os mundos celestes ou divinos, como espíritos regenerados. Mas a gente tem que ter muita calma nessa hora, gente. É como se diz lá, muita calma nessa hora. Não vamos ficar assim tão apressadinhos e animadinhos, não, porque a faxina moral é muito longa, é grande. O que demanda da nossa parte muitos sacrifícios e renúncia ante os compromissos assumidos. É como naquela expressão bíblica citada na primeira carta a Pedro, no capítulo 1, versículo 23. Como está aqui no slide, vamos ver?
Vocês foram regenerados, não de uma semente perecível, mas imperecível, por meio da palavra de Deus, viva e permanente. Nas palavras aí de Pedro, isso quer dizer que todo o mérito por nossas conquistas como almas regeneradas, elas foram frutos decorrentes da nossa disciplina, dos nossos esforços na observação às leis de Deus. Nada cai do céu gratuitamente. Quanto àquela semente perecível, que ele diz, seria o quê? A desonra, a desonestidade e o privilégio que alguns homens acreditam estarem investidos para se apropriarem de forma ilícita e truculenta de direitos e autonomias que não lhe conferem, que não lhe pertencem. Sem, contudo, esta vontade e o desejo de se melhorarem, de agregarem os sublimes e verdadeiros patrimônios morais e espirituais que enobreceriam a sua alma para além do túmulo. De uma forma geral, as criaturas humanas estão assim, voando como borboletas distraídas. Quando a morte, né, como a comparação do caçador, vem lhe ceifar, né, a sua existência. Então temos que estar, o quê? Como se dizia aí um ditado, uma menção que diz, precisamos estar com a nossa malinha pronta. Porque não sabemos, né? Essa malinha são as nossas virtudes. É como naquela parábola do rico e o Lázaro, né? Que está ali descrita no Evangelho de Lucas, no capítulo 16, onde havia um homem muito rico, e que ele se vestia sempre de púrpura e de linho finíssimo, sempre elegante. E para ele era o quê? Tudo fartura, nada lhe faltava. E o outro, né, que se chamava Lázaro, que era um mendigo que estava recoberto sempre de farrapos e feridas. E ele, né, nada tendo a comer, ele se alimentava tão somente das migalhas que caíam da mesa do rico. E os cães ficavam ali por perto a lamber-lhe das chagas. Aconteceu, né, que este pobre Lázaro, ele acabou morrendo e foi levado na presença dos bons anjos no seio de Abraão. Assim como o rico também. Mas ao contrário de Lázaro, ele foi arrastado para aquelas regiões infernais, sofrendo ali inenarráveis padecimentos. E avistando Lázaro no seio de Abraão, clamava súplice: Abraão, meu pai, tem misericórdia de mim. Pede a Lázaro que molhe o seu dedo e refresque minha língua, porque vivo em desespero nestas chamas. Esta é a narrativa, né? E continua assim: porém, exclamando Abraão, filho, lembra-te de que recebeste todos os bens em vida. E Lázaro colhera somente males, e agora este recebe consolação e alegrias, enquanto que tu estarás mergulhado em grandes trevas e tormentos. Então é esta a narrativa. Dependemos disso o quê? Que a semeadura é sempre livre, mas a colheita é de responsabilidade de quem? De quem semeia. Deus retribuirá a cada um segundo o seu procedimento. No Espiritismo chamamos a isso como lei de causa e efeito. Um caso típico e bastante conhecido de transformação e de homem regenerado foi o belo episódio ocorrido com o apóstolo Paulo a caminho de Damasco. Quando ele ainda era Saulo na qualidade que ocupava ali como autoridade romana
e dotado dos profundos conhecimentos judaicos, e que, convertido às leis cristãs posteriormente, ele passaria a pregar a boa nova do Divino Amigo por muitos lugares, dizendo: fui crucificado com Cristo. Assim já não sou eu quem vive, mas Cristo que vive em mim. A vida que agora vivo no corpo, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou por mim. Muito profunda essas palavras, né, de Paulo, quando ele aceitou a sua conversão ao Mestre. Mas hoje em dia, meus amigos, é muito, mas muito raro encontrarmos alguém na posição de Paulo que se dedique realmente e integralmente, ainda nesta existência, tornando-se um homem regenerado. É muito raro. Melhorado, sim, mas não pronto. Estamos melhorando, mas não percebemos isso de uma transformação como de um passe de mágica. Muito raro. Porque a transformação implica para nós transitoriedade, processo de maturação espiritual, como, né, a lagarta, né, que se transforma em borboleta para alçar os grandes voos, buscando a sua liberdade. Então poderíamos comparar ali o apóstolo Paulo, quando ainda perseguindo aqueles cristãos na condição de fariseu, intolerante e fanatizado que ele era, a uma pedra de diamante bruta sem lapidação. É uma comparação. Porque no seu entender, né, no entender de Paulo, as suas convicções e atitudes estavam corretíssimas. Estavam certas. Pois ele tinha certeza, sim, de que essa era a vontade de Deus, segundo aquelas tradições judaicas. Então ele fazia as coisas da maneira dele, achando que estavam corretas, e não era. Então, com esse equivocado comportamento, Saulo, ainda na condição que ele era, ele acabou não permitindo que brilhasse a sua beleza interior e força espiritual como Jesus mesmo o designou. Este é para mim um vaso escolhido, que significa, dentro da doutrina espírita, médium escolhido. Vindem, então, somente a despertar para as verdades imorredoras e sublimes do Cristo após dizer-lhe, quando ali Jesus apareceu, né, diante daquela imensa luz para ele: Saulo, Saulo, por que me persegues? Meus amigos, será que nós estamos mesmo dispostos a nos renovar como filhos de Deus, despindo-nos ou despindo-se, né, deste homem velho para revestir do novo homem? Será? Será que realmente estamos colocando em prática todos os ensinamentos que o Cristo Jesus nos deixou, nos ensinou? Vamos parar e pensar, né? É claro que não será da noite para o dia, como mesmo acreditava, né, o biólogo britânico Charles Darwin, ao dizer que a natureza ela não dá saltos. Poderíamos colocar aí que a própria evolução não vai dar saltos. Ela é gradativa. Mas ainda que seja, né, como nos asseverou uma outra ocasião, o espírito de André Luiz, no livro Missionários da Luz, no capítulo 3, novamente com Francisco Cândido Xavier, dizendo que, de que sendo, esta é uma, é um trecho que está na obra, tá? Do Missionários da Luz. De que sendo muito lenta e difícil
a transição entre a animalidade grosseira e a espiritualidade superior, havendo sempre entre os homens um oceano de palavras e algumas gotas de ação. Ainda assim, meus amigos, diante disso, o progresso chegará a todos indubitavelmente, cedo ou tarde. Todos estamos fadados a isso. Assim deve ser. É da lei da natureza. Não adianta querer, não, eu não quero. Quero ficar do jeito que estou. Não adianta. Todos um dia se sentirão inclinados a isso. É do Espírito, porque somos centelhas de Deus. Então, sobre esta consideração do benfeitor espiritual, fez com que Allan Kardec ele perguntasse uma vez mais em um livro dos Espíritos, né, na questão agora de número 783, como vamos ver aqui. A pergunta foi: o aperfeiçoamento da humanidade segue sempre uma marcha progressiva e lenta? A resposta: há o progresso regular e lento que resulta das forças das coisas. Mas, quando um povo não avança muito depressa, Deus lhe suscita de tempos em tempos um abalo físico ou moral que o transforma. É isso. A gente pode tirar aí, por conclusão, que estamos passando, né? Esses tempos de pandemia. Mas não num sentido geral, mas dentro dos nossos lares, onde encontramos, às vezes, pessoas, familiares em discórdia, né? Então, mas isto às vezes chega essas grandes comoções para que a humanidade, num sentido mais amplo, despertem para o bem geral. Né? Portanto, ninguém ficará na ignorância ou se comprazendo no mal indefinidamente. Isso acaba um dia. A transformação, filha do progresso, é resultante dos esforços coletivos e individuais para o quê? Podermos atingir algum dia a plenitude do ser espiritual regenerado. Conta-se que uma vez, um conto, uma parábola, né? Que um jovem discípulo, ele desejoso de buscar a sua iluminação e sabedoria através da sua transformação espiritual, ele perguntou ao seu mestre como que ele deveria fazer para obtê-las. E ao invés de responder simplesmente, o que o mestre fez? Ele propôs um desafio. E falou assim: encha esta colher com azeite e percorra por todos os arredores do templo sem derramar uma gota sequer. Ele mesmo, né, estranhando aquela proposta, ele acabou aceitando, né, concordando, e partiu com aquela colher na mão a curtos e lentos passos. Curtos e lentos passos. Sempre olhando fixamente a colher para não derramar o azeite. Pois bem, ao voltar para o templo, ele sentindo-se muito feliz, né, orgulhoso por ter realizado com sucesso o desafio, o sábio então olha para a colher e diz: muito bem, minha jovem, muito bem. Agora me responda uma coisa: por acaso ofertaste alguma palavra de esperança, de carinho, de consolo aos que sofrem? Intrigado, né? Então, o jovem discípulo respondeu: não, mestre, isso eu não fiz. Pois bem, desse modo não poderá obter a sua iluminação e sabedoria tão desejada. Vivendo apenas para cumprir vossos deveres e obrigações pessoais, esquecido dos ignorantes no mundo, dos aflitos, dos abandonados. É? Aí em seguida, o que ele fez, o velho sábio, o mestre? Ele pediu ao jovem que repetisse aquele desafio, mas que prepassasse agora a pregar
palavras de amor, palavras de sabedoria. E lá foi ele, né, novamente com aquela colher na mão, olhando agora todos aqueles que estavam sequiosos de aprendizado. E ali, né, esquecido temporariamente daquela colher, ele passou então ao quê? A ensinar, né? Sábias palavras iluminando mentes e corações. Ao retornar, o sábio perguntou-lhe se ele havia feito o que pedira. E ainda bastante, né, entusiasmado, o jovem afirmou que sim. Só percebendo algum tempo depois que todo aquele azeite da colher tinha se derramado pelo caminho. Ele estava tão entusiasmado em pregar que ele não percebeu. Quando então finalmente, né, o sábio e bondoso mestre esclareceu assim: assim também não poderá conquistar a sua iluminação, meu jovem, nem a sua sabedoria, vivendo exclusivamente para os outros e distraído de vossos deveres e obrigações. Portanto, meu jovem, ali arrematou, né? Para alcançarmos a própria transformação no campo íntimo, necessário que acendamos igualmente essa luz em torno daqueles que compartilham conosco a existência. Linda, né, parábola? Então, podemos observar aqui que as orientações do mestre a este jovem discípulo guarda até mesmo uma certa relação com aquilo que Jesus ele preconizou no seu evangelho: sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai Celestial. Portanto, meus amigos, o imperativo dessas palavras de Jesus não deve ser tomado aqui senão no seu sentido de perfeição relativa. Apenas no sentido de perfeição relativa, não absoluta. Porque, do contrário, o que acontece? Pressupõe que devamos também nos igualar ao Criador, coisa que é inadmissível e impossível de ocorrer. Neste caso, Jesus, sabendo de nossa pequenez, das nossas necessidades, reconhecendo as nossas fragilidades e dificuldades em progredirmos no bem, ele nada impõe, ele nada obriga. Apenas nos aguarda pacientemente e carinhosamente que compreendamos as leis de Deus, esforçando-nos em praticá-las. Desse modo, a perfeição que Jesus nos pede, ela estaria centrada no amor ao próximo e o perdão aos nossos inimigos, conforme ele mesmo exclamou: se me amais, guardai meus mandamentos. Allan Kardec, ele sempre dotado, né, daquele bom senso, daquela razão, daquela sua lógica, quanta maneira de obter respostas dos espíritos superiores, ele perguntou: qual seria o tipo mais perfeito que Deus poderia oferecer ao homem para lhe servir de guia e modelo? E responderam os bons espíritos de forma concisa, única: Jesus. Jesus. Temos assim, meus amigos, e tomemos assim como maior referencial ou parâmetro de nossas vidas este excelso amigo, este incomparável irmão de todas as horas, que estende mão segura, bondosa, o seu olhar meigo, sereno, a nos passar calma. Não é? Onde, a partir de vossos sábios preceitos e profundos exemplos de amor, possamos então, a cada dia, imitá-lo, ainda que muito imperfeitamente. Mas é preciso começar esta transformação, seguir os vossos passos aplicando-se a nós aquela sua amorosa advertência:
Se alguém deseja seguir-me, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e me acompanhe. No entanto, que ninguém espere ou se iluda por uma santificação imediata a partir de nossas lutas e experiências sacrificiais. Não. Não é por aí. Não é como passarmos por um pórtico, por um portal, como esses filmes que a gente vê, né? Porque o tempo de transformação, este tempo de regeneração é agora. Cuja abençoada escola, hospital, penitenciária é a Terra. Onde o aluno, para ser aprovado e o enfermo receber alta, necessitarão cumprir os estudos, terminar aquilo que apreende na teoria e também o término do devido tratamento. Só assim, meus irmãos, que nós, a pequenos passos, chegaremos a este mundo de regeneração que nos acena desde já. Para quem sabe, a partir dos nossos esforços mais contínuos, mais dedicados, possamos chegar a mundos mais felizes. Que Deus nos guarde, que Deus nos abençoe em sua infinita paz, hoje, agora e sempre. Fiquem com Deus.